Como vai, minha vizinha de armário? Péssima! Imagino. Você e sua amiguinha Beatriz têm uma péssima mira. Você já sabe? Claro, fofoca passa rápido, não passa? Todos os presentes ficaram falando por aí, falando e falando. E a escola inteira agora sabe. Nossa, que legal. Era só o que me faltava. Mas não se preocupe. Daqui a pouco isso fica fora de moda. Mas me conte. Então você é uma feiticeira das sombras? Já fui criticado bastante, ok? Como eu disse antes, o feiticeiro das sombras não é um xingamento. É apenas uma espécie. A pior espécie de todas. Mas enfim, eu acredito em você. Não acho que um feiticeiro das sombras mentiria pra arrumar uma amizade de alguém. Não vejo motivos pra isso. Eu já fiz meus cálculos. Você parece uma boa pessoa. Até porque Beatriz não vem de uma família muito rica. E nem as outras pessoas com quem eu ouvi falar que vocês interagiram, não teve motivo pra você querer se aproveitar delas. Muito obrigada por acreditar em mim. Disponha. Mas acho que o castigo que você vai enfrentar é muito mais do que você já passou até agora. Por quê? O pior castigo que já deram nessa escola, é? Foi o que a diretora disse. Sim, foi. Pois bem, está frita. Eu não entendo. Dá pra explicar isso melhor? Bem, Magiclow, como você sabe, é uma escola de feiticeiros. Vai muito além do que outras escolas normais. Isso significa que o seu castigo será muito, muito ruim. Até porque você é uma feiticeira das sombras e costuma pegar muito pesado com feiticeiros das sombras. O que você quer dizer com isso? O que quero dizer é que o seu castigo vai ser a coisa mais absurda que você tiver em mente. Você está me dando medo assim. Não pode ser uma coisa tão ruim. Oh, se pode. Pode ser terrível. Mas se você quiser, eu posso te ajudar a se preparar. Vou pensar a respeito. Tudo bem. Hora de mostrar para o mundo o que eu realmente sou. Uma feiticeira das sombras. Ei, Nath. Oi, Melissa. Então, é verdade? Você é uma feiticeira das sombras? Infelizmente, sim. Mas você disse que seria minha amiga. Eu acho que... eu tô confusa. Nenhum feiticeiro das sombras faria isso. Eu sei. Mas é que eu sou diferente dos demais. Eu não sei. Eu estou meio indecisa, mas... acho que convém em você. Segundo Susan, você não teria nada pra se aproveitar das outras das pessoas que você falou. Então está do meu lado? Sim. Obrigada, Melissa. Obrigada mesmo. Mas tome cuidado. Seu castigo é hoje, certo? Te desejo sorte. Tchau. Tchau. É verdade. Meu castigo é logo, logo. Ai. Beatriz, o que você quer? Ah, finalmente está usando esse uniforme horrível, né? Todo mundo já sabe mesmo. Bem, nosso castigo é agora. O nosso castigo que você nos meteu. Ah, tinha esquecido. Preciso ir, Lila. Tchau. Sorte. Sorte pra você também, Nath. Quer dizer, preciso ir. Está tentando pôr todos contra mim? Ah, meu Deus, claro que não. Sei. Eu não acredito que você quebrou um móvel e nos botou no castigo mais forte. Ai, aquela coisa não valia nada. Beatriz e Nath, certo? Certo. Bem-vindas ao castigo, pestes. Atrás dessa porta, vocês encontrarão monstros e etc, e monstros e etc, e escuridão.
É melhor que não morram. A escola está com problemas sérios de dinheiro e não vamos gastar o que nós temos com poções de ressuscitar pessoas. Que? Podemos morrer? Claro. Devia pensar mais antes de quebrar móveis na sala da diretora. Mas essa é a escola mais cara do mundo. Como podem estar com problemas de dinheiro? Isso não te interessa. Agora entrem logo. Estamos perdendo tempo. Os monstros te esperam. Ai.